Aí o nosso drink Sweet Martini, opa, sendo filmado aqui, ó, na entrega, pertinho para vocês verem todos os detalhes. Como esse drink aqui ficou bem chiquetoso, né? Então, se você está vendo esse drink aqui no seu WhatsApp ou você está vendo aí no seu Instagram, cola lá no nosso canal do YouTube, DrinksTube Brasil, tá? Que é do executivo dos drinks, que você vai ver passo a passo como fazer esse drink aqui, um drink muito gostoso, refrescante e aromático. Então, é aqui um vídeo rapidinho, só para vocês darem uma olhadinha como que ele está aí, o design dele. E vamos lá para o nosso canal do YouTube, DrinksTube Brasil. Vamos em frente.